dezembro é o Dia do Engenheiro e a Facens preparou uma surpresa para os alunos, em especial aos formandos. Uma palestra exclusiva do astronauta Marcos Pontes, o primeiro astronauta brasileiro que compartilhou sua história de vida, dificuldades superadas e vitórias. Você tem que perceber que existe todo um mundo aí fora que oferece uma série de oportunidades. Existem dificuldades? Existem. Mas aqui, dentro de uma universidade, dentro de uma faculdade, onde eles percebem que é possível você vencer, e é o que eu vou falar hoje com eles também, é possível você vencer, e é possível por causa do seu esforço. E eles vão perceber isso e com certeza vão ter muito sucesso na vida. Os alunos são coordenados por dois professores da área que acompanharam o grupo desde o início, no planejamento e agora na decolagem dos foguetes. Essa parceria surgiu num momento muito especial de Sorocaba, né, que tem algumas empresas aeroespaciais vindo para cá. Então a Facens convidou a gente para que a gente fizesse um projeto e fomentasse essa ideia de trazer tecnologia para os alunos, né? Então nós tivemos um recorde aí, fizemos um projeto em 2 semanas, né? E um pouquinho do que os meninos conseguiram fazer aí. Legal. Como professor de física, quais são as dificuldades de fazer um lançamento de 3 foguetes como esses? Olha, acho que o maior desafio é ter o engajamento da turma, que foi sensacional, isso foi fantástico, né? A gente passar por alguns princípios físicos também é importante, até para ressaltar a importância do porquê lançar foguetes no momento em que hoje, não somente Sorocaba, como o mundo todo está direcionado com essa questão de busca do espaço, né, e tecnologias aeroespaciais. E ter um convidado ilustre aqui, um espectador ilustre como o Marcos Pontes, que já chegou no espaço, como foi? Sensacional, né? Eu acho que é uma oportunidade ímpar, tanto para a faculdade quanto para nós, né? E foi sensacional. Espero que ele tenha gostado do projeto final aí. O engenheiro e sua assessora também acompanharam a entrega de certificados do projeto com a NASA aos alunos facentes. Foi realizado já por 2 oportunidades o NASA Science Days aqui na Facens e em março está prometido um próximo. Eu conversei com alguns desses garotos, jovens, e alguns me diziam que queriam ser astronautas. Que dica você daria para esses jovens? Olha, não desistir, né? O Brasil está mudando, o Brasil está entrando numa fase, e aí eu só posso falar porque está na minha área ali, em ciência e tecnologia, né? De uma maneira que a gente nunca teve tanto apoio quanto a gente tem agora. A gente tem muitas dificuldades de início, mas a gente tem muita perspectiva de crescimento rápido. Isso é a parte importante para eles. A gente está preparando todos esses sistemas para que eles encontrem uma ciência e tecnologia que vai facilitar o ingresso deles em quaisquer carreiras, quaisquer das carreiras de ciência e tecnologia, inclusive na carreira de astronauta. O ginásio lotado, repleto de alunos, ex-alunos, professores e convidados, teve suas expectativas superadas. A palestra do engenheiro Marcos Pontes foi emocionante e motivou todos os presentes. O futuro da educação passa pelo STEM, ciência, tecnologia, engenharia e matemática? Passa. E por isso que a gente, dentro do Ministério de Ciência e Tecnologia também, tem esse trabalho em parceria com o Ministério da Educação para trazer ciência e tecnologia para a educação fundamental e o ensino médio, né, para motivar esses jovens para as carreiras e já também para começar a trabalhar em equipe, começar a aprender com projetos, né, aprendizagem por projetos, que é sempre importante, que é o modo que a gente aprende naturalmente. Então isso a gente está trazendo para dentro, além da formação de professores também. Muitas vezes a gente coloca a responsabilidade da nossa vida em cima de outras pessoas. É o governo, é o pai da gente, é o tio, eu sei lá, uma coisa assim.
Não, responsabilidade sobre a vida da gente é nossa, de cada um. Isso que a gente fala, responsabilidade 100%. Quando você começa a perceber isso, a sua vida decola. Então, as escolhas que você faz são para a sua vida. Escolhas ruins vão afetar a sua vida. Escolhas boas também vão afetar a sua vida.